A conferência de prensa que nos está limitando mesmo para dar informação é que tocante de projeto, mas dado o caso que a pessoa guarda escreve a base de onde o que nos está assim, nos está referindo a censo e agora é pequeno caminho para o que o Kiko tem medida na que tem que tomar e Kiko tem a instância na que tem que passar para assinar regras o assunto. Nós estamos pedindo renda para check na cédula para o que ID, passou não por pública 9.457 número de encorrente. E essa aqui também está dados na ya pessoas que havemos que nós um pouco pone sim mas de encorante para tu rende mira da gente está com engelok nos está rupa então nós estamos pedindo compreensão de cada pessoa para toch check bo cédula o axi bo ID está aparecendo em publicação para assim a passa dado caso essa aqui está necessário me não tenho seguro que a pessoa está cai tem a lista aqui se não rende um baixo cédula pero dado caso que a cédula a caduca e tá pensa que lo tem qualquer coisa sobre toch check, passou engelok lo que nós está bezig tá wakta e address nam. Pois se a cédula caduca, se bota pensa e mi cédula caduca, quizás tem algo sobre toch check, que bo cédula, waki que tá bo ID number, wak si bo ID number tá aparecer na lista naqui. Si bo ID number não tá aparecer na lista aqui, bo não tem que preocupar bo cabeça. Se acaso o ID número está a preceder a lista aqui, agora é se o mestre passa cerca de nós aqui na Sabana Blanco 68C. Agora aqui, nosso strafe datum está abril 2017. Agora, em vez do terreno, está para nós assim, é onde o para quem realmente está residenciando na Aruba, segundo o STAP na mencionado, em termos of reference para o projeto aqui. Na final do projeto, o que nós fazemos é nos entregar a informação que nós compilamos no censo. Nós temos a inscrição não está pendente, mas essa é a fecha que guardo definir depois. Na final do projeto, aqui nós volvemos a uma rueda de prensa para nos informar o que está para ter resultado, quantas pessoas nos arranham, trove com nos esforçam e que quantas pessoas nos escrevem e também nos dão informação de que dias aqui está sucedendo.